Foi muito bem, 16 horas, 58 minutos. Muito boa tarde para você. Obrigado pela audiência, pela participação de estar com a gente aqui. Mais um programa Fuzuê da temporada, último programa da temporada. E hoje eu recebo aqui a galera do Bela Fixa. Acertei? E também recebo a digital influencer e empresária Vitória Lira. Tudo bem, Vitória? Tudo bem, sim. Boa tarde, vocês também. Boa tarde, ó. Para começar, o espaço está aberto para os agradecimentos iniciais. Tira para o ímpar. Vamos para o ímpar, né? Desde já agradecer ao programa Fuzuê, na pessoa de Joab, juntamente com o Alex. Abaixa o volume do celular, por favor. Juntamente com o Alex. E dizer que é muito importante que esse programa esteja ao ar, tem vindo ao ar, né? A todas as semanas, para que a gente traga, para que vocês tragam para o público, né? Para as pessoas de Itabela, quantos eventos existem aqui, quantas pessoas maravilhosas existem nessa cidade. Muito bem. Vitória Lira? Boa tarde, gente. Então, quero agradecer ao pessoal do programa Fuzuê. E a João Vitor, né, meu amor? Olá, seu assessor, né? Seu assessor pessoal, viu, gente? E a todos que estão assistindo aí. Muito bem, são 16 horas e 59 minutos. Obrigado pela participação. Você que está chegando agora pode compartilhar a live aqui também, que vai ter sorteio. Deixa eu mostrar aqui rapidinho que eu tenho que mostrar. Porque é um bolo enorme, só não pode cair. Quantos quilos é esse bolo? Só para 2 quilos. Você pode compartilhar a live aqui, ó. Você vai estar concorrendo, ó, a um bolo, ó, com o nome Fuzuê. Pra quem fazer o quê? Pra quem compartilhar a live, marcar a galera, já tá concorrendo. A galera tá compartilhando ali. Muito bem. Lembrando que é o último programa Fuzuê dessa temporada e a gente tá encerrando aqui com chave de ouro. Eu queria que você mostrasse seu look, já que ficou 4 horas pra escolher ele. Aqui no centro. Ai, meu Deus. Aí, muito bem, a voltinha. Já fazer, nem começou o programa, já tá no jabá. Muito bem, vamos lá. Pra começar, eu vou começar pelas mulheres. Vitória Lira, de onde é natural, de onde, mora onde? Fala pra gente. Eu sou natural de São Mateus, Espírito Santo. São Mateus, Espírito Isso. Santo, reside atualmente em Itabela. Itabela. Quanto tempo morando aqui? 7, 8 anos. 7, 8 anos? Por aí. Pra tirar logo a curiosidade da galera que tá na live, solteira, casada, namorando? Namorando, gente, quase casada. Beijo, manda mozão. Beijo pro mozão, né? Aproveita. Beijo, que é graça. Que é graça, olha, falou até nome, muito bem. 17 horas em ponto, o pessoal do Ita, do Bela Fixa também. Pra começar, eu queria que a gente falasse aqui como surgiu a ideia. A ideia surgiu juntamente lá em Onápolis, eu tava lá, aí os meninos falaram do Bela Fixa, ou do Guarafixa, que tem em Guaratinga. Aí eu fui lá, vi lá os meninos pinando e vi que é um evento esportivo muito bom para os meninos que tem um grupo aqui em Itabela, que empina em rua, que talvez é perigoso, né? Aí o prefeito liberou o espaço lá no, em frente o estádio para os meninos estar treinando. Aí eu juntamente conversei com o Vaguinho, fiz uma equipe dos meninos ali e tive a ideia de fazer o evento, o Bela Fit. Vai ter, tem premiação? Como funciona? Não, não vai ter premiação porque a gente tá fazendo da gente mesmo, do nosso bolso. Pedimos um patrocínio só pro alimento que a gente vai estar doando através do evento. E vou deixar o Vaguinho dar uma palavrinha agora. Vaguinho, também, né? Fala pra gente. Na realidade, Joab, esse evento é um evento que já acontece em Guaratinga. Tem o Guarafixa, por sinal. Guaratinga foi aconteceu, se eu não tiver enganado, o segundo ou o terceiro? Quarto. É o quarto. Foi o quarto que aconteceu em Guaratinga. E devido ao sucesso, né, deste evento, ter parabenizado aí os meninos da organização do Guarafix, porque realmente é um evento maravilhoso, quem já foi, quem tem ido lá tem visto que realmente é um evento maravilhoso, e foi daí que surgiu, na realidade, né, como o Bidu está falando, a ideia de nós fazermos aqui em Itabela, porque nós vimos que aqui em Itabela existem muitos garotos que são fanáticos, né? São fãs mesmo do automobilismo, dessa onda aí de tá empinando e tá fazendo o grau liberado, essas novas linguajadas deles aí, né? Então, assim, nós vimos a necessidade que tínhamos de fazer um evento dessa grandeza aqui em Itabela, por ver quantas pessoas tem aqui em Itabela que são realmente apaixonados por essa modalidade. Então, assim, aí surgiu a ideia de fazer, na realidade, só uma apresentação, na realidade não vai ter premiação porque é o primeiro e é só apresentação na realidade, não é competição. E na realidade também surgiu a ideia de copiar um pouco, porque o que é bom
Realmente a gente tem que copiar, não tem que ter vergonha de dizer que tem que copiar o que é bom, a gente tem que copiar. Hoje em dia nada se cria, tudo se copia. Isso, né? Verdade, bela frase. Então assim, nós vimos também que são modalidades que caminham juntos. Uhum. Por exemplo, você faz uma competição para manobras de moto, né, essas acrobacias, essas coisas, automaticamente já vem um encontro de paredão, porque é tudo interligado uma coisa com a outra. Então não existe um encontro de paredão sem a manobra de moto, não existe a manobra de moto sem o encontro de paredão, são coisas que andam interligadas. Então eu conversando com ele, falei, ó, meu fanatismo, como eu conversei com o tenente essa semana, falei, meu fanatismo é pelo som automotivo. Eu já cheguei a tirar todos os bancos do meu carro e só usar o meu banco, nem o banco da do carona da namorada tinha, pra ter ideia, tudo era som. Então assim, existe públicos diferentes, como o tenente falou pra mim essa semana, pô, Vaguinho, mas esses... Essa questão de som automotivo, encontro de paredões, eu não estou permitindo na cidade. Aí eu virei para ele e falei, Bidu estava até comigo, eu falei na hora, falei, pô, tenente, mas isso vai tirar meu sonho, né? Você vai tirar um sonho que eu tenho, né? Que eu sou fã de som automotivo. O meu sonho é ver cada vez, passa um som melhor. Hoje eu tenho, graças a Deus, o melhor som da cidade, né? Que é o paredão, o som do povo. Esse é o melhor som da cidade, que não é meu, é do povo de Itabela. E assim, eu comecei bem... devagarinho, com uma caixinha de som ali, outra aqui, acolá, e criei esse monstro de som que realmente é a necessidade que a gente tem. Eu tenho, por exemplo, sou fanático do som e surgiu essa ideia de fazer esse evento junto com os meninos. Bacana. É 17 horas e 4 minutos, você que está chegando agora, obrigado pela participação. Pode compartilhar a live aqui que você vai estar concorrendo a um bolo. Um bolo aqui da chefe Tati Reis, um bolo enorme aqui. Já mostrei para você, daqui a pouco eu mostro de novo. Quem compartilhar a live vai concorrer o bolo e tem que vir buscar no final do programa, viu? Se não buscar no final do programa, o bolo vai ser destruído por aqui mesmo, não vai ter muito... Com certeza, viu? Não vai ter como o bolo sair daqui, não. Ganhou o bolo, venha buscar. Vitória Lira, suas fotos nas redes sociais têm bombado aqui na cidade. Eu queria que você me falasse um pouco dessas fotos que você posta pra gente. Então, eu sempre fui muito louca com foto, minhas amigas que sofrem pra tirar essas fotos. Mas... Tira 300 e posta uma ou tira 300 e posta 300? É isso, tira 300 e posta uma, daqui uns dois meses. Sempre gostei muito de foto. É. Você é microempresária, no caso, você toma conta da loja da sua mãe, certo? Fala um pouco da loja pra gente. Na verdade, a gente já trabalha com loja aqui já tem bastante tempo. E esse mês agora eu já comecei a trabalhar mais na loja, ficar mais, já tô ficando o dia todo, já... Fui fazer a compra, né? Você já viaja pra fazer as compras da loja? Sim, esse mês. Quantos anos tem Vitória Lira? 17 anos. 17 anos? Já é microempresária? É. Rapaz, bacana. Vaguinho, me diga alguma coisa. A galera que quer participar do Bela Fixa, quais os quesitos que ele tem que ter? Como funciona? Vou deixar aqui com o Silvio aqui pra falar dessa parte da galera que quer participar do Bela Fixa pra apresentar, né? Uhum. As manobras. Foi o que eu conversei com o tenente, Joab. O evento, ele falou que quem tiver as motos e querer participar, que tiver o cadron, tiver o escapamento, só no evento que vai ser liberado. A gente vai estar pegando as placas, vai estar passando para ele, porque qualquer moto que tiver fora do evento, fazendo bagunça, com quadrão, mesmo que não participa, mas tá por fora, ele vai... Como prender. Vocês vão conseguir fazer essa separação das motos que tá participando do evento e das motos que não tá participando do evento? Porque a gente, igual eu te falei, vai tá fazendo uma lista, vai tá botando os nomes e as placas de quem vai participar. E quem vai participar, a moto vai ficar dentro do evento já. Então vai poder vai sair ser fechado, embora. Corda? Vai ser fechado o evento, vai ter o corpo de bombeiro, acho que vai tá presente, vai ter uma ambulância da SAMU. E vocês fazendo lá. Bacana. Vitória Lira, você tem algum cuidado ao fazer postagens nas redes sociais? Como demais, funciona? Demais, tenho muito cuidado. Você falou que é meia louca, acordou, postou? Não, você não. Pensa no que vai fazer, fala penso pra gente. Penso bastante. Não sei, eu tenho essa preocupação, tipo, olhar mil vezes a foto, dar zoom pra ver se tá realmente certa. Já sofreu com notícia fake ao seu respeito? Muitas, na Itabela, né? Vaguinho Rio aqui também, você já sofreu com notícia fake ao Nossa, seu respeito? Nossa, você não imagina, viu quanto. É, viu? Então vou ouvir as duas, deixa eu ouvir a sua, fala pra mim, Vitória. Nossa, são muitas, né? Quanto é duas? Duas não, quanto é uma? Deixa eu ver. Ai, gente, são tantos que não dá nem pra ter, assim, mas até que agora parou mais, eu tô... Nem tô postando muita coisa nas redes sociais, afastei um pouquinho mais por causa disso mesmo. É. Vaguinho, já sofreu com notícia fake? Ah, com certeza, né? Até hoje em dia, né? Todos os momentos.
Porque quando você se torna pessoa pública, né, Jorge? Essas coisas é mais natural acontecer. Então, não vou nem contar aqui as que eu já passei, porque hoje mesmo eu acabei passando por uma. Hoje por ter também... tirado uma foto com uma determinada pessoa, que eu não vou nem falar o nome aqui. Olha, e acabou sendo essa foto aí. Mas só tem aí, a gente lugar. Aqui, moço. Pode falar. Imagina, esse programa, esse programa é seu, velho. Não vou falar, não. Joab, aproveitar aqui o gancho aqui e falar sobre o Encontro de Paredão, como que vai funcionar. O Encontro de Paredão ele vai funcionar, vai ser realizado no fundo do posto Pau Brasil, né, antiga churrascaria, e vai ser um ambiente fechado. Então, assim, as pessoas que queiram, que vão participar, vão ter que colaborar com R$5, que vai ser a entrada, e 1 quilo de alimento não perecível, viu, gente? Alimento não perecível. Pro Paredão de Som. Pro Paredão de Som. Vai ser fechado. Aonde? Com segurança total, com lá que vai ter os todos. Caso estiver com chuva ou que faça muito sol, vai ter os todos, vai ter uma equipe de segurança muito boa para poder nos fornecer, né, a segurança possível. E vai ser no fundo do posto, ali onde passa os ônibus indo sentido da rodoviária. Vamos fechar aquele espaço, esquina da rodoviária e esquina ali onde antigo CAPS. Vamos fechar muito aquele bem. Espaço. 17h09, você que está chegando agora, curta, compartilha a nossa live que você vai estar concorrendo um bolo do Fuzuê aqui, feito pela chefe Tati Reis, que está maravilhoso, e para você levar para casa, só compartilhar a live e concorrer. Lembrando que tem que vir buscar o bolo antes de 6 horas, antes de 6h30, porque senão o bolo não sai daqui hoje, né? Tem que deixar claro isso aqui. Você falou que o look que você está usando é da Moça Bonita. A loja já foi inaugurada... Já sim, já foi inaugurada, vai ter reinauguração agora em janeiro, então ainda se liga. Qual o público-alvo da loja? São mulheres? Como mulheres, funciona? Mulheres, a gente tem mais um público mais de mulheres. Você mesmo que faz a escolha dos materiais, você vai na compra? Sim, eu e minha mãe, na verdade, né? A gente tem essa parceria ainda em escolher, e é eu e ela. A loja faz parcerias com meninas da cidade, divulgações? Bom, por enquanto ainda não, mas esse mês agora de dezembro a gente tá assim, fazendo plano. E serão divulgados dia 1º ou dia 3. Dia 1º ou dia 3? Isso. Muito bem. 17h10, queria pedir o VTzinho do Trink. Lembrando que você encontra o suco Trink aí nos melhores supermercados de tabela e região. Tem um VT aí, diretor? Vou dar o VT do Trink pra você, então. Suco Trink. Sabe qual o segredo por trás do nosso sabor? Fruta. Fruta e mais fruta. Refresco Trink. Delicioso, prático e com 23 sabores diferentes. Refresco Trink é muito mais sabor. Prove. Voltamos. Obrigado. 17h10. Obrigado pela participação. Não avisa não, né? Mandar um abraço aqui também para a panificadora... Pra panificadora Reis, que mandou uns salgados pra gente ali, que a gente já tá comendo, mas eu nem levantei do banco ainda, mas a gente já tá experimentando os salgados. Você ia falar alguma coisa? Você falou aí no começo, não? Não. Não? Queria que você falasse mais pra gente da ideia do Bela Fixa. Tem algum critério pra participar, as pessoas, esse alimento que vocês estão arrecadando, como vai ser doado? Eu tava com a ideia também com o grupo do Bela Fixa. Fala o nome do grupo todo, quantas pessoas são? Rapaz, o nosso grupo, eles são um total de umas 25 pessoas, né? Fechamento já, uns 25 pessoas. Fora que eu falei que quem estiver comprando a camisa vai estar associando o nosso grupo. A camisa? A camisa, tá R$40 a camisa. O dinheiro da camisa vai pra? Vai pra um evento que a gente vamos fazer depois. E como a gente tá pedindo 1 quilo de alimento também, pra pessoas carentes. Tá, vai ser doado também. Vai ser doado também. Beleza. É um Natal sem fome. Vaguinho, vai complementar? Na realidade, esse evento iria ser realizado no Facebook. Não era? Ia ser realizado no Facebook. Mas devido ao som de paredão incomodar muito a muitas pessoas por ali ter várias residências, foi vetado ali pelo comandante, né, a existência de um encontro de paredão naquela localidade. Então as pessoas ficaram imaginando que não fosse ter mais público aí apaixonado por paredão, né? Som automotivo. Pode ficar despreocupado, o evento vai acontecer, graças a Deus. Já conseguimos a liberação e o evento vai estar acontecendo no dia 9, né? No próximo domingo. Fé em Deus. No dia 9 do próximo domingo. Então aproveita e convida a galera, passa logo. Quero convidar aqui a todos vocês, amantes aí do esporte, né? Esporte em geral, para se fazer presente, para vir com a gente se divertir esse domingo de paz e de alegria que vai ser... esse grande evento.
O grande evento do Bela Fixa. Vitória Lira, as postagens que você faz na internet da moça da loja Moça Bonita, você acha que isso atrai o cliente? Com certeza, né? Hoje em dia, 90% das clientes já seguem no Instagram, então quando chega novidades, não, a gente nem precisa ligar mais. Postou, aí todo mundo já sabe o que veio e já vai a loja. Acontece vendas também pelo Instagram, WhatsApp? Sim, vendemos sim. Então, o Instagram da loja, o WhatsApp, passa pra galera. Loja Moça Bonita no Instagram e o WhatsApp da loja 8200-6471. 8200-6471. Qual o carro-chefe da loja lá? Vocês têm um carro-chefe que vocês... Mas sai o que mais sai na loja? O que mais sai são vestidos, conjuntos, carinho. Agora, tendência pro verão também tem bastante coisa, não tem? Tem, O que a galera pode estar esperando lá da loja Moça Bonita pro verão? Pro verão, biquíni tá tendo demais. É, kimono, com short, cropped. Então tem muita coisa bonita. A mulherada gosta bastante. Adora. Muito bem. É, 17 horas e 14 minutos. Obrigado pela participação. Você que tá compartilhando a live, não esqueça. Você vai estar concorrendo aqui a um bolo do Fuzuê, patrocinado aí pela chefe Tati Reis, que mandou pra gente sortear aqui, e a gente vai sortear aqui também. A ideia do Bela Fixa foi uma ideia, como você falou, que veio de outros eventos. Tem outros eventos pra vir também, Tem. Desse grupo aí, ou esse grupo vai fazer só o Bela Fixa? Não, ou como vocês estão com a ação social, certo? Vocês pretendem fazer outros eventos também em ação social? Pô, igual eu tava conversando com os meninos, com o Vaguinho, esse evento tem tudo pra dar certo. E ter o próximo, e tem tudo pra não dar certo. Agora depende da nossa organização, porque não pode acontecer nada de errado no dia do evento, né? E esse evento, ele vai ter sim, vai ter uma comemoração nossa no sítio de Jojó. Depois do evento, a gente vai estar organizando. E quem tiver a camisa, já vai estar participando também do evento, viu, gente? Quem tiver a camisa, não paga, no caso. Não paga. Bacana. E sortear uma camisa aqui hoje também, viu? Vai sortear uma camisa aqui hoje? Sortear uma camisa aqui hoje também. Então pronto, você que tá compartilhando a live aí também já vai concorrer uma camisa do Bela Fixa, entendeu? Vamos sortear duas camisas. Vaguinho vai patrocinar uma e eu vou patrocinar a outra. Então pronto, você que tá escutando a live aí, tá escutou, né? Vai compartilhando aí que você vai concorrer a um bolo do Fuzuê e a duas camisas do Bela Fixa também que você não pode perder. Vitória Lira, você segue alguém, tem alguém como influência nas redes sociais? Ai, muita gente. Fala uma específica que você costuma dar uma olhadinha nos looks pra fazer aquela cópia. Gente, são muitas, muitas mesmo. Kim Kardashian, quem mais? Vai falando aí. Vamos. Então, siga uma pessoa daqui, Chabela, bem blogueirinha, Catrine. Catrine Bergamini, já passou por aqui. Adoro. Já passou por aqui. Mas também. Sim, olho bastante. E é no Instagram que já entra e olha os looks. Adoro ficar por dentro. Você é bem apegada à beleza, assim, como funciona, ou você não? Você falou que ficou 4 horas pra escolher a roupa pra vir pro programa. Gente, se fosse o casamento da Vitória com o Keke hoje, você começaria a se arrumar que horas? Nossa senhora, umas 10 horas antes. Gente, eu sou muito indecisa com roupa. Muito, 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 muito. Sou daquele tipo que experimenta o guarda-roupa todo pra escolher uma roupa pra sair ali. Meu amigo, o Keke tá enrolado, viu? Meu Deus do céu, tá sofrendo demais. Pra vir no programa, cara, aqui na esquina, ela ficou 4 horas se arrumando e tal, não sei o quê. Me ajudou bastante a escolher esses looks. Vaguinho, você falou do seu paredão Som do Povo. Bacana. Isso aí. No caso, tá sendo o primeiro paredão da cidade? Nessa proporção, nesse tamanho, em proporção de paredão, realmente, sim. A gente tem sons, carros de som, muita gente chama de paredão e tal, não sei o quê. Mas paredão de som mesmo... De 6 graves, esse é o primeiro em tabela. Você tá... Como tá funcionando a pessoa que se interessar pra adquirir esse paredão? Na verdade, é entrar em contato, né? Comigo mesmo, com o meu número é 99174558. Pra evento de aniversário, churrasco entre amigos, né? Festa de casamento, viu? Você que tá planejando aí, viu, Cacá? E demais eventos, né? Pessoas que quiserem contratar, que na realidade virou... De paixão... Virou trabalho pra mim. Então eu consegui unir as duas coisas, juntar útil e agradável, né? Trabalhar e se divertir. Vitória Lira, ser uma pessoa tão popular nas redes sociais te incomoda? Não. Não? Você tira de letra? Tiro sim. Já teve alguma cantada sem noção? Já. Sério, cara? Qual a que você não consegue esquecer que realmente foi sem noção? Gente, então, é porque eu sou muito desligada com meus directs. Então eu nem abro. Então... Pessoa, quando é chique, até o nome, ela fala, você viu, como é que é? Você é desligada aos directs, tá? Então, e os stories do WhatsApp? Stories, eu posto bastante stories no WhatsApp.
Mas você não tem uma cantada sem noção que você fala, WhatsApp, cara... No WhatsApp não, porque o WhatsApp é bem mais família, amigos, então não tem muito cantada, tem mais um No Face, então, você nem no WhatsApp, você no Gente, Instagram... Gente, no Face eu quase não tô entrando muito, eu tô usando mais o Instagram e o WhatsApp. Vaguinho, casado, solteiro, namorando, fazendo lanchinho, fala pra gente. Solteiro, né? Solteiro como sempre, né? Solteiro. Solteiro? É. Na realidade, tô brincando, rapaz, a namorada ia pegar Vaguinho. Em casa. A namorada ia pegar em casa, viu? Eu acho gente, que você não tá solteiro, não. Eu tô namorando, né? Ah, tô namorando. Pois é, porque tô você sabe que aqui sabe que a gente tá bela cidade pequena, É então, verdade. Tô namorando, eu namoro uma pessoa, a gente já está junto há 3 anos, mas assumimos, assim, um relacionamento há 8 meses. É a Rosiane. Beijo pra você. Silvio. Eu? Solteiro. Sério? Sério. Bacana. Bacana. 17 horas, 17 minutos. Você que tá chegando, compartilha a live aí que a gente vai estar sorteando pra você aqui 2 camisas do Bela Fixa. Acertei o nome, Bela Fixa. Eu tô com medo de errar esse nome. 2 camisas do Bela Fixa e também tem um sorteio aqui de um bolo do Fuzuê, que a gente tá encerrando aqui a temporada. Esse é o último programa desse ano, a gente vai se despedindo no programa de hoje. Convida a galera, Vaguinho, pro Bela Fixa, foco horário de novo. Beleza, o evento Bela Fixa vai começar a partir das 8 horas da manhã, né? Não tá fechando o local onde vai acontecer. Não vai ser, porque era tarde, não? Vai ser, o evento vai durar o dia todo. Deixa, vamos explicar aqui, porque o evento das manobras vai começar a partir das 8 horas da manhã, que vai ser na rua Duque de Caxias, em frente na rua da Facebook. E o evento de som automotivo, que é a festa do evento, na realidade, vai acontecer no fundo do posto Pau Brasil a partir das 15 horas. Das 3 horas da tarde começa o evento, que é o Encontro de Paredão. Então, quando finalizar cá as manobras, as pessoas vão se direcionar ao Encontro de Paredão. Mas não posso deixar aqui, ô Joab, de agradecer, fazer o um agradecimento aqui ao prefeito Luciano Francisqueto, que está dando total apoio, né, com a prefeitura de, né, ao nosso amigo doutor, né, que vem aí, quando colocamos a ideia de ser realizado esse evento, ele está nos dando, assim, todo o apoio possível, necessário, e é isso aí, quero convidar todos, né, que se faz presente aí, que está nos assistindo, e a população inteira de Itabela, que vá para esse evento, que prestigie, porque é por uma causa justa também, além de nos divertirmos, vamos estar também arrecadando os alimentos para fazer as doações para aquelas famílias que mais necessitam na nossa cidade. E Itabela, festa beneficente em Itabela é quase raro, né? É raro. Festa beneficente em Itabela é uma coisa que acontece assim uma vez ou nunca. Outra lá e tal, não sei o quê. Agora, com esse Bela Fixa, vocês vão arrecadar alimento só no Paredão ou a galera do Bela Fixa também está arrecadando alimento? É, quem vai estar participando vai estar dando 2 quilos de alimento não perecível. Cada participante. Cada participante. Que vai ter 8 grupos de fora, que é Arraial da Ajuda, Itamaraju, Guaratinga, Eunápolis, Porto Seguro, Prado. Então, essa região aqui toda vai estar fazendo parte do nosso evento e trazendo um apoio também deles no nosso evento e dando... O alimento. Vocês vão procurar alguma associação para ajudar na distribuição dos alimentos? Ou vocês vão fazer cadastro das famílias que realmente precisa? Como vai funcionar? Na realidade, eu já venho fazendo esse trabalho, né, de doação de alimentos para as pessoas carentes, pessoas que mais necessitam, através de outros eventos que eu faço na cidade, que é eventos esportivos, que é o futebol, na prática do futebol. Uhum. Todos os eventos que eu faço, todos os campeonatos de futebol, eu tomo conhecimento e tomo os cuidados de arrecadar de uma forma direta ou indireta alimentos para poder estar doando. E essas doações que eu faço é através dos agentes de saúde. Porque aí muitas pessoas perguntam, por que agente de saúde? Têm mais acesso, porque né? Eles têm acesso às famílias, eles realmente sabem quem são as famílias necessitadas. Verdade. Então, o meu foco hoje, meu ponto de vista, é fazer essas doações através dos agentes de saúde. Procurarem eles, né, para eles nos ceder os endereços realmente de quem necessita. Para a gente não cometer injustiça, né, de estar dando, Verdade. Doando, fazendo doação para pessoas que não têm necessidade. Verdade, e final de ano todo mundo quer uma doação, todo mundo aparece. Se sai aí procurando, falando que vai doar, vai aparecer inúmeras pessoas, né? Vai aparecer inúmeras pessoas. 17 horas, 22 minutos. Aqui no programa, toda vez a gente tem um quadro que a gente faz perguntas e os convidados respondem com eu já, eu nunca, entendeu? Aí eu vou fazer perguntas pra vocês e vocês vão me responder com eu já, eu nunca. Coisa bem simples. Isso. Quem aqui ia na festa de escola e catava uns docinhos pra levar pra casa? Eu nunca. Eu nunca. Nunca? Eu já. Ah, tinha que ter, não podia faltar, né, meu amor? Fala aí, qual foi a última festa que você levou algumas coisinhas pra casa?
no evento do colégio onde eu trabalho. Onde você trabalha? Não pode não, cara. Tem que ser só os alunos, viu? Muito bem. Quem aqui, quando era criança, tocava campainha e saía correndo? Eu já. Vitória? Eu já. Os vizinhos sofriam comigo. Meu Deus, a carinha de anjo tocando campainha e correndo. Vaguinho. Eu também já. Também, Vaguinho. Eu também, até hoje, né? Pego o filho da minha patroa, da Burg, quando nós passamos assim na rua, aperta a campainha e sai correndo. Aperta a campainha e sai correndo. Quem é que colava na época de escola? Eu. Vitória, respondendo ali, Vitória. Eu. Você cola até hoje? Mais ou menos, viu? Depende muito. Ela ia falar que cola, depois ela deu uma pausa, Vaguinho. Eu já colei muito. Colava já também, já tomei Vaguinho? Muito puxão de orelha, professora desuíta que o diga, viu? Quantas chegou a ser expulso, Vaguinho, de alguma escola? Expulso não, mas que já colei bastante já. Você tem cara que não era fácil não, Vaguinho. Mas é só a cara mesmo. Ai, ai, Silvio. Colei não, eu dava as colas, mas tudo errado. Ah. Aí depois... Tá. Quem... Como é que é? Você dava cola? Eu dava a cola tudo errado e depois complicava a minha vida. Beleza. Quem aqui já soltou pum em público? Não, morro de vergonha. Por quê? Não. Dá nó nas tripas, sabia? Eu já. Meu Deus. Eu já. Prendo nada. Prende por quê? Faz mal à saúde? Você prender? Não pode não, ué? Tudo bem. Silvio. Melhor pra fora do que pra dentro, né? Ah, tá. Muito boa essa, viu? Melhor pra fora do que pra dentro, tá certo. Quem aqui já teve discussão com crush quando era criança? Com a coleguinha, com o amiguinho? Ah, já. Quando era demais, criança? Demais. Você era daqui? Daqui começava a confusão ou daqui Eu era apartava? A que comprava a briga dos outros. Eu sempre fui assim. Meu Deus do céu, Vaguinho. Eu também, eu era dos tipos que comprava a briga dos outros. Até hoje, né? Tem que parar com isso. Não é bom, não. Silvio. Do mesmo jeito, comprava a briga dos outros, um grupo mais recente que a gente tinha, irmão, colega, primo, aí nós caía dentro. 2019 tá vindo, hoje é o último mês do ano, a partir de amanhã, já estamos em dezembro, o último mês do ano. Se vocês fossem fazer uma retrospectiva do ano de 2018, como foi o ano de 2018 pra você? 2018 pra mim foi muito complicado. Muito complicado? De dar bênçãos, o que aconteceu? Rapaz, é complicado. Ah, tá. Complicado, tava casado, separei. E foi uma separação não muito agradável nem pra mim, nem pra minha ex-esposa, nem pra minha filha. Então foi um dos anos mais ruins que eu tive. Tudo bem, não chora não. Não, não. Não, quando a mulher o olho ficou assim, o olho ficou assim. A minha filha mesmo que... Ela não deixa eu ver. Vaguinho, como foi o ano de 2018 pra você? Eu aprendi a não reclamar da vida. O ano de 2018 pra mim foi maravilhoso. Por quê? Porque aconteceu várias situações positivas. Aconteceu coisas negativas, né? Como na vida de cada um de nós acontece. Mas assim, eu tento tirar proveito até das coisas negativas que acontecem. Mas o ano de 2018 pra mim, a retrospectiva que eu tenho é que foi maravilhoso. Maravilhoso. Um ano perfeito. Perfeito, perfeito. Que 2019... Seja melhor. Muito melhor. Vitória Lira. Então, o ano 2018 pra mim foi bom, sim. Claro que, como pra todos, tem aqueles dias que não são legais. Mas esses dias servem pra gente aprender, né? Então, como experiências. Então, não tenho o que reclamar. Graças a Deus, meu ano foi tranquilo. Muito bem, 17 horas e 26 minutos. Você que ainda não compartilhou a live, dá tempo de compartilhar. Pode compartilhar, que a galera já vai estar separando ali, ó. Já vai estar separando os nomes ali pra gente ver quem são os ganhadores do sorteio de hoje. Vitória Lira, pra você a moda é essencial? Sim. Sério? Em todos os quesitos? Em todos os quesitos. O que você não sai de casa sem passar? Um rímel, um batom, um lápis? Lápis de olho. Tem que ter lápis de olho. Tem que ter lápis de olho. Vaguinho, o que você não sai de casa sem? Homem vai falar celular. Não. Não? Meu cabelo. Cabelo? É. Não, tem que arrumar. Tem que arrumar meu cabelo. Sem arrumar o cabelo eu não saio. Sério, cara? Silvio? Tem muitos. Muitos o quê? Muitos critérios. Muitos critérios. Fala pra gente cabelo, dois critérios, então. O cabelo, um creme no corpo, no rosto. É, pintar minha sobrancelha, né? Vai ficar lindo. Ah, perfume. Vamos pintar mais. Meu Deus. Vamos continuar pintando isso aí. Gente, Joab, hoje, hein?
Vamos continuar aí. 17 horas e 28 minutos. Qual o seu hobby, Vitor? Penteado, meu Deus. Meu hobby? Não. Gente, eu sou muito apaixonada por tirar fotos. Sério? O seu único hobby é tirar foto? Então, um dos únicos, né? Um dos únicos. Qual o seu hobby, Vaguinho? O meu hobby é futebol e som automotivo. Tá rolando ainda campeonatos de futebol lá no bairro Babacia? Bairro Peladão? Peladão. Lá no campo Peladão, o campo tá passando por reformas. E no campo da bacia aconteceu, nos últimos 15 dias, um torneio. Mas agora, final de ano, dá uma parada. Mas os torneios também é idealizado por você? Como funciona? Campeonato, sim, e torneios também, sim. É. São realizados por mim. São inscrições? São inscrições. Às vezes convidamos algumas equipes, né, para poder participar. Na realidade, eu fiz agora, recente, terminou tem uns 60 dias, o Campeonato dos Embaladores. Campeonato dos Embaladores também é organizado por você. Esse ano foi. Várias edições aconteceram, essa foi a 7ª edição. Você lembra como ficou a final? A final ficou... Você fala a equipe participantes? É. A equipe participante que ficou foi o time de Fruta Correia versus o Itabela... Não me recordo mais. Tem premiação? Teve premiação. A premiação foi R$1.500 para primeiro lugar, R$1.000 para segundo e R$400 para terceiro. R$400 para terceiro lugar. Bacana. Vitória Lira, a loja Moça Bonita, você falou que vai ter uma reinauguração. Sim, estamos planejando ainda. Tem data essa reinauguração? Provavelmente em janeiro. Em janeiro. Do ano que vem. Massa, aí vai ter um coffee break lá pra galera. Sim, sorteios, promoções. Você vai trabalhar só com roupa feminina ou vocês vão se adequar ao mercado e entrar também... Roupa masculina. A gente já trabalha com roupa masculina. Bom. Mas o nosso carro-chefe mesmo é a feminina. Roupa feminina. Isso. Muito bem. 17 horas e 30 minutos. Eu queria pedir pra Aline já dar uma separada nos nomes. Tá separando? Retado. Muito bem. 17 horas e 30 minutos. Obrigado pela participação. Quero lembrar que esse é o último programa da temporada. Eu queria fazer uma pergunta. Vitória Lira, o que você escutou do programa durante todo esse tempo? Já que é a primeira vez que você tá aqui. Gente, eu escutei muito bem do programa. Falaram que é super animado. E realmente é, sim. Mas é mentira, né, animado, não? É, sim, adorei. Vaguinho. Só pra fazer aqui uma correção, os finalistas da Copa do Campeonato dos Embaladores foi o time do Bahia, que foi um time do Pereira montado pelos meninos do Pereirão, e o time do Quintal das Frutas, Quintal das Frutas. Pelo nosso amigo Balainho. Esse foi o finalista da competição. Você perguntou? Eu perguntei a primeira vez que você está aqui no programa. Certo. Né? Mas você já ouviu falar do programa. Eu queria que você falasse para a gente o que você ouviu. Coisas positivas. Parabéns, o programa está excelente. Muito comentado na cidade inteira. As pessoas, por onde eu passo... Quando eu falei essa semana que eu ia estar no seu programa, as pessoas, nossa, você vai lá, é verdade que você vai e tal. Eu falei, vou. Mas como é que faz pra poder ir? Eu falei, rapaz, você tem que ser uma pessoa especial, né? Não é assim e tal. Não é assim porque não, meu amor. Não é assim não. Porque o programa realmente tá de parabéns. Primeira vez, né? Eu fiquei sabendo muito pro amigo João Vitor, que ele fala ele é um marqueteiro aqui do Fuzuê. Rapaz, vai lá no Fuzuê que... Lá é bom, você vai entrar na live. Eu falei, misericórdia, é mesmo? Ele falou, já teve mais de não sei quantas ilusações e o povo foi compartilhando e eu falei, bombou. Tudo bem, gente. 17 horas e 31 minutos. Já estamos chegando aqui no final do programa. Vitória Lira, você quer agradecer, mandar beijo, mandar abraço, mandar alô? Sim, quero agradecer a todo mundo que me mandou uma mensagem positiva sobre estar vindo aqui hoje no programa. A João Vitor, que está ali tirando fotos minhas. E a todo mundo da produção aqui do programa Fuzuê. Aproveita, passa mais uma vez endereço da loja Moça Bonita. Vamos aproveitar. Endereço, local, telefone para contato, Instagram. Rua Santos Dumont, número 107, em frente à Drogaria Plantão. Instagram, loja Moça Bonita. Pode entrar no meu perfil também, que já tem lá. Só procurar nas marcações das fotos. E telefone para contato, 8200-6471. Atende pela internet, né? Sim, atendemos. A pessoa quer... Entrega ou a pessoa vai buscar? A gente entrega. Faz entrega também? Faz. Bacana. Vaguinho, quiser agradecer, mandar beijo, mandar abraço? Quero mandar um abraço para minha mãe, dona Anália, possivelmente está assistindo, meu pai, Claudio Andor, minha irmã Virlânia, que está lá em Porto Seguro, Luca, assistindo também. E a todas as pessoas, né? E agradecer... Como, de fato, a todas as pessoas que abraçaram a causa, né, do nosso evento, do Bela Fixa.
e dizer que esse, com certeza, vai ser o primeiro de muitos, se Deus permitir. Entendi. Agradecer minha mãe também, que me apoiou muito, meu tio, minha família, meus amigos do grupo Bela Fixa, que me apoiou. Muitos criticaram, mas quem que tem criticações pro evento... Mas ninguém bate em cachorro morto. Se a pessoa tá criticando, é porque ou tá incomodando, ou tá fluindo, ou tá com inveja. Vamos ver aqui quem vai levar pra casa a camisa. São duas camisas, né? Tira aí. Vê se entende aí, porque a nossa amiga é médica. Alexandre Passos. Alexandre Passos. Tá. Qual o nome, Alexandre Passos? Alexandre Passos Ecker vai levar pra casa aqui hoje tá complicado. Vai levar pra casa uma camisa da Bela Fixa. Alexandre Passos Ecker. Pronto. E o outro é Lucas Costa. Lucas Costa também vai levar pra casa aqui uma camisa da Bela Fixa, patrocinada aqui, ó, por Vaguinho e Silvio. Então pode procurar depois, eles dois, viu? Em contato com a gente. O nome tá com o Silvio aqui, ó. Pode procurar aí. Agora vamos pro bolo? Vamos pro bolo. Ah, meu Deus. Tem meu nome aqui pra concorrer o bolo ou não? Também quero o meu, hein? Paranã. É, quase eu li Magnéia, viu? Mas não é Magnéia, não. É Ivanéia. Olha só, Ivanéia. Ivanéia de quê, meu povo? É de Itabela? Tá na live, Ivanéia? Se você estiver assistindo o programa, tem que vir buscar o bolo. Venha logo. Até 6 horas, viu? Até as 18 horas em ponto. Ivanéia, até as 18 horas. Se não, a gente vai mandar pra instituição de caridade lá pra minhas gatas, Janaína e Elisângela, que elas estão precisando. Gente, a gente tá chegando ao final do programa. Alex, faz favor. Dá uma palavrinha aqui, você é o diretor do programa. Eu vou virar isso aí. A câmera. Eu vou virar a câmera lá. Alex, vem aqui. É Alex mesmo. Vem aqui. É Alex mesmo. Vem aqui, cara. Você foi o diretor. Tá vermelhando por causa de quê? O diretor-chefe, aqui do Bahia Dia a Dia. Primeiro eu queria agradecer o espaço. Obrigado por ter convidado a gente pra estar aqui. Agradecer. Eu queria que você desse uma palavra pra galera. Bom, primeiro saudar, né, os convidados de hoje. O programa é excelente. Joab, na verdade, hoje, né, fazendo aqui o último programa dessa temporada, o Fuzuê foi um programa super que deu certo, né? Também te agradecer por ter aceito o convite, né? Quando eu te convidei, falei, Joab, tá com a ideia de fazer um programa, de trazer personalidades, bandas, você aceitou. E o programa foi um sucesso. Tivemos aí 30 programas e tivemos mais de 200 mil visualizações, né? Somando todos os programas. E assim... E aqui, no palco aqui, veio atrações de Porto Seguro. Veio internacional, veio o Black do Acordeon. Internacional, veio o Cheiro de Forró. Osni Alves. Aisha Pink. São pessoas... Primeiro, fizemos aqui com os cantores da cidade, né? Os cantores os locais. Cantores, as garotas café. Isso, todos os cantores daqui da cidade, convidamos, participando, né? Então, assim, é um programa... que tem essa característica e que vai continuar. Na verdade, vamos fazer essa pausa, né, em dezembro agora, para a gente estar fazendo uma modificação aqui no estúdio. Aí você vai ver cenário novo, isso, né? Isso, e com certeza, a partir de janeiro, fevereiro, vai vir muita novidade, muita coisa boa aí. E, Joab, falar para você, assim, que todos os comentários do programa, né, se deve também a você. Você, esse profissional, essa pessoa... Acho que se deve mais ao público que não tem o que fazer igual a gente, né? E ficava assistindo aqui. Mas você, todas as pessoas que falavam do Fuzuê, sempre falavam, rapaz, Joab é um cara que tem muito sucesso. E quem sabe aqui pode ser o início de uma carreira, né? Que pode estamos com quantas pessoas continuar. Na live ali? Olha, 31, obrigado. Então, Joab, então é isso, né? Vai continuar o programa. A partir de janeiro vai vir com outras novidades. Agradecer também nossa amiga Aline. Aline, faz favor, Aline. Aline, vem cá. Aline. Josiel, Aline e Josuel. Por favor. Vem cá, Josiel. Pode puxar ela. Vem cá, Josiel. Aline, nossa repórter de rua. Fala pra gente aqui como foi a participação desse programa maravilhoso.
Gente, participar desse programa foi maravilhoso e vai continuar sendo, né, que vamos continuar. E também agradecer ao público de Tabela e a todos que aceitaram, né, participar da entrevista comigo. E é só isso também. Josué, como foi trabalhar com a gente, José? Fala aí. Como foi trabalhar com a Aline? Foi muito bom, foi muito bom. Oi? É, o povo só gosta de ficar atrás das câmeras. Então é isso aí, Joab. Continue o programa aí, sucesso, né? E é isso. Vamos. Nossa equipe, na verdade, sempre nova. Na verdade, ano que vem vamos montar com 3 programas, né? Olha, novidade, primeira mão, então fala aí, vamos lá. 3 programas aí. Vai vir um programa jornalístico também, diariamente, todo dia, meio-dia, contando o caso da cidade, né? Olha! Vai ser um programa bem popular. Então. E vai vir outros e outros aí. Então, é isso aí e sucesso aí, beleza? O programa esportivo continua? O programa esportivo vai continuar. Na verdade, fizemos aquela, né, aquela plástica com o Jorglei, com o Josmar e com a galera. Vamos voltar, sim, com certeza, que foi um programa que deu super certo. Top. Beleza? Então, valeu. Muito bem, 17 horas 39 minutos, estamos chegando ao final do programa. Obrigado pela participação, pela paciência de estar com a gente aqui nesses 30 programas, mais de 200 mil visualizações, né? Gente, queria pedir obrigado, né? Agradecer a presença de vocês, obrigado pela participação. Quando eu comentei no Stories do WhatsApp, no Store, né? Vou falar igual ela também, chique. Quando eu comentei no Store do WhatsApp que Vitória Lira estaria aqui, choveu. Eita. Choveu direct lá no meu Instagram. Meu Deus. Entendeu? Mas como vocês já viram, pode tirar o cavalinho da chuva, que ela tá quase noiva de Keke Graça. Já tô falando logo aqui, noiva, né? Porque como já tá planejando a festa de casamento, sim, já tá quase noiva. Queria agradecer a presença. Beleza. Respondo daqui a pouco a galera do Instagram. Queria que você agradecesse o espaço e vocês também. Pode voltar sempre. Gente, muito obrigada. Então, foi um prazer estar aqui. Obrigado vocês por a oportunidade de estar aqui conversando, um bate-papo bem saudável. Eu gostei muito. Obrigada. Vaguinho. Muito obrigado mesmo por ter cedido esse espaço aqui, esse espaço maravilhoso. E dizer que eu estou muito feliz por estar aqui. Mandar um abraço também para Jaciane, lá de Monte Pascoal, viu? Ela que falou que se não mandasse um abraço para ela, ela que é futura vereadora lá de Monte Pascoal, rebentando. Jaciane. Vai, Silvio. Quero agradecer por estar aqui no grupo, no evento aqui, falando do evento, que é o primeiro de muitos, viu, gente? E no próximo estaremos aqui também, novamente, se Joab chamar nós para estar aqui. Ele vai continuar apitiando a sobrancelha para ficar cada vez mais lindo, um gato, né? Gato preto, vamos, né? É isso aí. Vamos ver, vai que na volta vem Caio Castro aqui, meu Deus. Gente, beijo, obrigada pela audiência de vocês. A gente vai ficando por aqui. Um gato preto, né? Vamos seguir com o programa. Um ótimo fim de tarde pra vocês. Beijo, fica com Deus. Como a Alex disse aí, ano que vem vem novidade. Vamos aguardar as novidades. A gente fica por aqui. Tchau. Tchau, gente. Mas acabou? Acabou. Até ano que vem agora. Beijo, fica com Deus. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Beijo, muita galera. Saúde, paz, dinheiro pra nós também, pra todos. E a gente fica por aqui. Acabou. Valeu.